Canta aí, vai, vai cantar e fazer dele agora. Oi, gente, bar da faculdade. Pra quem não conhece, o Ricardão, garoto Neandertal. Ele canta. Tá até um duto, vamos lá. DJ tá Mel, aparecendo. DJ Tico, Magic Town, Furlong, Sem Limite, mas ninguém mais. Tricks, Pepe Cidade e tudo mais. E no meio eu, cara, no defeito normal. Não é ninguém. É feio pra caralho. É. Feio pra caralho, parece óbvio. Magrela. Parece um grilo. Hoje é um dia especial. Leve, chassi de grilo. Hoje é um dia especial. Porque um Melo. Isso, um Melo. Pagou essa cerveja. Olha, é original. O Melo tá pagando. Além do que, ele tá pagando o conhaque também. Esse tipo de coisa maravilhosa em comum. A cada mil anos. Exato. Agora vamos falar pra você. Hoje chegou o Guilherme. Agora vamos falar uma coisa pra você. A vida do estudante de luta. Você lembra como é que era? Triste. É triste. É, tem uma perda de emprego. Não, não é isso que eu tô falando. Estudante pobre. Ah, pega mulher. Exato. Só mulher. Não, é aquele que olha pra faculdade e tipo de putaria. E vai e pensa que é da faculdade você pega. O cara olha e pensa. É, faculdade, veterança o dia inteiro. É tudo do mundo. Chega na realidade, né? Mentira, mentira. Paulo Malo Filharia mentira. Só quem tem dinheiro, pai. Exatamente. Sexo é exclusão pra quem é pobre. Pobre sexo é exclusão. Quer mandar um recado? Queria desejar um feliz ano novo. Ele vai tocar no final de ano também. Provavelmente vai conhecer alguns outros. Se quiser entrar no meu site, www.myspace.com/mestresound.com. Exato. Eu não tenho comentários, eu quero a cabeça da professora de economia. Já entra no corpo dela. Ela é o meu site também, pra quem quiser visitar, é www.myspace.com.